O Brasil grita independência e liberdade. O grito de independência foi apenas um símbolo de liberdade da, entre aspas, terra Brasília, fecha aspas. Ainda somos colonizados em nosso terreno mental. Deixarmos que governos digam o que queremos, o que podemos e o que saberemos. Chega, precisamos assumir a responsabilidade pelos nossos atos, nossos pensamentos. Jamais seremos um país independente se colocarmos as nossas decisões nas mãos de governos. Chega, vamos dar um basta após o aprendizado vindo em duras penas, com um vírus calculado. Chega, a partir de agora, com a segunda, terceira, quarta onda, quem vai surfar sou eu. Se proibirem as praias, serei invasor. Se fecharem o meu comércio, serei clandestino. Se proibirem reuniões em minha casa, serei transgressor. Chame-me do que bem entender. Aprendi a me defender do vocabulário dissimulado de vocês. Chega! Nunca mais nenhum governo fincará sua bandeira num território conquistado por mim. Chega! Hoje do Ipiranga, o Dom Pedro I sou eu e grito: independência e liberdade. Texto de Nara Rezende. Jornal Cidade Online. Se você achou que foi importante essa notícia patriota, por favor, compartilhe, se inscreva no canal se você não for inscrito e, por favor, colabore com o nosso canal para que possamos continuar motivados a fazer esse trabalho. Se você quiser nos ajudar na campanha dos 25 centavos, o banco é Caixa Econômica, agência 3201, a conta 3949, dígito 7 e operação 13. Muito obrigado pela sua colaboração para com o Brasil, para com o governo Bolsonaro e para com os canais de direita. Até o próximo vídeo. Direita, e gosta dos canais que divulgam a verdade, que divulgam aquilo que está de fato acontecendo no Brasil. Ajude-nos, compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal e, por favor, ajude-nos com a campanha de 25 centavos. Nós temos o Banco Inter, que recebe qualquer valor e não cobra taxa, mas nós temos outras agências aí embaixo, na descrição desse vídeo. Pedir que vocês colaborem com o canal, não é? Com aquilo que você puder, tá certo? Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Até o próximo vídeo.